Boa noite a todos! É com imenso prazer que nós do CEMASP vamos apresentar mais um recital virtual e agora no ano de 2021. O detalhe é que, diferente do ano passado, este ano seu filho, lá na escola, pôde apresentar cada música, cada detalhe que ele aprendeu para nós. E hoje, no conforto de sua casa, você vai poder assistir ao lado dele tudo o que ele aprendeu no decorrer deste ano. Senhoras e senhores, com vocês, Recital Virtual de 2021! Foi um compositor italiano que nasceu no final do século 17. Era conhecido como um padre vermelho por possuir cabelos ruivos. Era sacerdote e cantava missa, mas por causa de uma doença abandonou o canto e dedicou-se ao violino. Vivaldi escrevia música com muita rapidez. Podia escrever um concerto em apenas um dia. Ele escreveu mais de 700 obras. Sua obra-prima, com certeza, foi o concerto As Quatro Estações. Parecida com o violino, só que maior e com cordas mais grossas. No mundo das cordas, quanto maior e mais grossa, forma a corda mais grave, terá o som. Quanto mais esticada estiver a corda, mais agudo terá o som. A viola tem um som mais grave que o do violino e ela fica bem à frente do maestro, como os demais instrumentos dessa família. A viola produz o som de várias formas, com pizzicato, vibrato e corda dupla.